Aí, ó, pra você que não quer saber da natureza, ó pra cá que natureza maravilhosa. Consegue escutar? Ó o barulho. Tem que preservar a natureza, viu? Vamos embora. Tô aqui no sítio aqui agora. Vim curtir um pouquinho. Ó a visão do sítio. Que beleza, hein? Ó. Ó que mundo de mato, de terra, de coisa verde, de natureza. Pronto.